Não com esse lag. Tá com lag. Ah, você acabou de me acertar. Ele tá com proteção. Tá com proteção. Tô chegando. Como que tá com proteção? Ah, esse cara. Ah, o outro fugiu? Oh, tem nada pra mim. Dropar pra mim, não? Ah, aqui é safe zone. Ah, pera. Acabou. Mata. Ai, tomei. Alguém me acertou. Acabou. Morre! Nossa, Luke, você me arrancou 300 de vida, vai tomar no seu cu. O Vinícius me arrancou 200 e pouco. Nossa, olha o tanto de bicho lá dentro. Vamos tentar achar o cara. Aqui. É ele ali? É um player ali? É um player ele ali. Tá aqui na água. Vamos matar. Não é ele, mas vamos matar. Vamos matar. Vai, Vinícius. Tá atrás de você. Nossa, vai. Puta lag, cadê ele? Ele. Ele tá na água. Olha ele lá, ó. Não, aquele é o Vinícius. Deixa eu ver se eu acerto o tiro. Nossa, tô na frente, não. Tô na água. Eu tô na sua frente? Cadê eu? Desgraçado. Eu não sei, cadê eu? Ele caiu na água. Volta, Vinícius. Vem pra trás, Vinícius. Eu caí na água. Vai, continua indo pra frente, Felipe. Eu tô na água. Cara, não tem como, tem água aqui. Eu não sei mais ele onde tá que tá na frente, ele tá. Continua indo frente, reto, né? Vinícius. Continua indo reto. Você cai nele e fica apertando espaço, você consegue. Cadê ele? Você não tá na água não, velho. Eu não sei onde que ele tá. Lá na frente tem um bicho que teleporta. Não, esperto. Mas você viu pra onde são? Eu vi, ele veio pros trilhos. É, eu vi também. Tem um bicho na água. Tem um tanque aqui na água. Então ele não passou por aqui. Ele foi pra lá, foi pra direita. Nossa, cadê o cara? Um bicho teleportando pra lá. É, então ele deve ter vindo da esquerda. É, e a gente perdeu o cara que tava com a maletinha também, já era. Passa por aqui mesmo? É, passa por aqui mesmo. Ou não? É, não é pra cá, filho? Ah, é verdade. Vai por aí. É pra cá, não é? É. É verdade. Você é especial. É Felipe. Isso é exatamente assim, Felipe. Obrigado, cara. Cadê? Olha o Crawler. Nossa, o tanque. Ô, Lucas, o Felipe. Ai. Não, vamos correr. Vambora. Ixi, deu lag aqui. Porra, para os fracos. Meu nome é Jesus, porra! Meu nome é Jesus! Jesus de Nazaré! Meu nome é Jesus de Nazaré, caralho! Oh, tem dois negócios de chave da hora. Que chave? Tem! Ai! Corre, Lucas! Corre! Corre, Lucas! Corre! Corre, eu tô sem estamina! Corre! Eu tô sem estamina! Ai, que você vai! Que isso? Pior que o Rafael. Eu tô sem, Vinícius. Vem, Lucas. Ai, meu Deus do céu, tá aqui, tem dois aqui. Que tem aí, velho? Que tem aí? Ai, meu Deus do céu, tem crawler? Ai, tô morrendo. Corre pra onde eu tô ainda aí. Crawler! Corre, Vinícius! Nem sei mais que rumo que eu tô. Eu tô vendo vocês. Corre pra cá, ó. Nossa, você tem o de vida. Ó, eu tô pulando aqui, ó. Vem pra cá, ó. Tá vindo? Tá. Vem pra cá que eu atiro. Puta que pariu. Sai da frente. Ai. Ah, velho, não dá pra atirar ele. Nossa senhora, eu tô bugando. Engraçado, não morre. Matei. Credo, ele tá forte pra caralho, velho. Vocês deram o que pra ele? Tá, gente. Vamos lá, porque o Lucas é cagão. Você fica gemendo enquanto caga. Vinícius! Vinícius, você sabia que tinha loot ali naquela coisa ali? Você não sabia. Pois bem, agora você sabe. Nossa, nem sabia. Onde? Sabia não? Tá cagando aí, gemendo? Sério, vocês não engenham quando vocês cagam? Pô. Cara, como assim? Como assim? Não, tipo, não é? Tipo, como assim? Não.
Essa não, é só tipo. Não, cara, aí. Sai daí. Não, sai daqui então, vocês não é gente. Eu devo me sentir mal porque o dia que eu passei com meu pai pro rancho, levou os amigos dele, né? Aí falou assim, eu falei que ia cagar. Aí os amigos, os cara falou assim, ô, vê se não geme não, tá? Os cara dele ali. Não, pode deixar, mas eu menti. Olha um tanque ali, vou matar, ó. Um player ali, do filho da puta, vou matar. Por que você tá xingando ele, velho? Vou matar. Vai, cara, vai, vamos, eu tô seguindo. Aqui, vai, vamos matar. Cadê ele? Tem um aqui, ó. Tá, ele tá aqui em cima desse prédio aqui na frente, ó. Eu não tô vendo ele. Ele tava aqui em cima. Eu tô vendo um bicho não, ali. Não, ele não tá mais aqui, ele tava na borda, vi ele andando. Olha lá, um bicho que voa ali, ó. Ah, eu agri ele agriu o voador, fui eu. Acho que foi ele. Fui eu? Não, foi o cara. Tá lá, olha lá, ele tá descendo na escada. Na escada. Então vamos lá. Na escada. Olha o cara, então tá descendo. Vamos aí. Ai, fudeu, vambora. Oh, fudeu, ele não tá fudeu, vindo, vambora, tá vambora. Chegou um que grita, chegou um que grita. Eu mato ele. Mata o que grita, você consegue matei, matar ele? Matei. Acho o cara, acho o cara. O cara acho que deu a volta. Vou vir pra cá. Nossa, eu tô travando. Eu tô te dando cobertura, aí, Vinícius. Nossa, pode que vir. Bosta. Eu consigo pular. Ali, fora da cidade. Melintal, vamos lá. Cadê? Acabou de nascer. Tá bom, então vamos. Melintal. Então vamos virar aqui, então, ó. Tá, volta, vamos, volta vamos, aqui, vamos, ó. Vamos volta seguindo. Aqui, ó. Volta aqui. Qualquer jeito é o mesmo rumo. É. Ai, tá me atirando. Morri. Ah, morreu. Tira. Nossa. É tiro, de onde? Nossa, tá atrasado. De onde? Das minhas costas, lá da curva da rodovia da onde tá. Achei! Vai, Lucas, matei. Lucas vai vingar, Lucas vai honrar, vai, Lucas. Vem, Vinícius, ajuda aqui, ó. Ele já morreu. Cadê você, Vinícius? Eu tô morto. Morreu? Você é burro, hein, Vinícius? Agora eu que vou morrer. Meu espírito vai te ajudar. Vai lá como espírito pra guiar ele. Nossa, eu tava olhando o mapa, nem deu pra me reagir. Três vezes no dia. Então, não, eu vi uns tiros varando em você só, falei, puta que pariu. Eu virei pra trás, dei um tiro e... É, cara, eu tô trocando tiro aqui, só tô acertando nada nele. Se você vê que não tem como, tenta pegar nosso loot e vazar daí. Morri! Nossa. Morri! Ai, velho, nós é muito ruim, credo. Ah, não! Ai, eu morri com meia dor. Falou pra vocês tudo aí. Pô, tão bom não. Caçar, lugar pra lutear. Vamos lá. Vamos voltar pra cima aqui, ó. Pra esse lado aqui, ó. No lugar da saída lá, e depois... Nossa, não tô ouvindo nada com o cara do Lucas fazendo merda no fone. Cala a boca! Nossa. Do capeta, tá... sete pele. Tá ficando igual o Lucas nisso. Não deixa ele entrar na sua mente. Não deixa. Nazaré tá entrando na sua mente. Tem que deixar assim, porque eu sou Jesus. Já... Ele já... Olha o cara que grita ali. Vou matar ele. Ah! Cadê o cara que grita? Eu sou o cara, eu sou o cara que grita. Tipo, ele chega assim. Ele chega. Ah! Ele vai embora. Ele chega numa bicicleta assim. Ele chega assim numa bicicleta. Filhos da p. Aí vai embora. Só ele não tá só. Aí depois ele. Aí faz um zerinho assim de bicicleta, aí volta, dá um tapa na sua cara e vai embora. Essa é empinar assim com aquelas buzinas do inferno, sabe? Que sempre tem um otário na sua rua buzinando. Que? Buzina do inferno?
porra, começa a pegar fogo na sua rua quando o cara sai com as buzinas do inferno. Cash! Me cash! Cala a boca! As buzinas lá! Essa é a buzina dele? É a buzina dele. Tá cagando? Oh, quero pegar as mili, vamos nas mili. Vamos, oh. Falou pra vocês aí. Falou. Sabia. Como o gameplay fica mais calmo, tá? Essa c... Eu! Que piada aí. Lá de lá, viu? Aí eu falo. Pá. Machete. Uma catanoide. Aqui, ó, passei pro lado de lá. Um play ali atrás. Vou tentar matar. Ai, puta que pariu. Não consigo. Nossa, não tô conseguindo deitar aqui. Deita, inferno. Aí, ó. Tô sem visão. Tô nem vendo. Deixa eu ver se consigo correr atrás dele. Nossa, ele tava muito longe. Ah, deixa. Vambora. Vambora. Ah, nossa, uma dor. Aqui. Oh, deixa eu ver. Por 2000 aí, ó. Que isso? Felipe. Ele tá do seu lado, ele tá perto de você já. Eu tô vendo você, Lucas. Ó, o tirar aí onde você tá, ó. Não. Tem um crawler dando TP. Ah, ele tá na ponte. Ele deve tá bugando. Ah, tadinho. Vê se o crawler tá bugando. Vê se ele tá bugando. Não, bugando. Ele desistiu. Olha um tanque ali. Ah, não, ele não vem não. Pera, esse cara é engraçado. Será que nossa. eu tomo dano se eu pular da ponte? Aham. Ai. Nossa. Ah, fodeu. Ele tá embaixo ou em cima? Tá embaixo. Embaixo. Perto de você? Ai, cuzão. Aham, me ajuda aqui. Tô com pouca vida. Pra cá. Tô com pouca... Ah, vou morrer. 255. Corre pro meio da rua que eu mato. Corre pro meio da rua que eu mato. Sai. Nossa, Lucas do céu. Nossa, velho. Não vai? Corre pro meio da rua que eu mato, caramba. Nossa, tem um que grita aí, tem um que grita. Ah, cadê de FPS? Vai, isso, fica aí. Corre pra mim, passa pra direita, Lucas, passa pra direita. Não entra na coisa, não. Matei, cara. Tem outro que grita. Aí, matei. Tem mais um aqui, Vinícius. Cadê outro? Oh, me dá vida rápido, mano. Tô dentro do prédio. Ai, tá indo no Lucas. Ai, tá daqui que tem um aqui em cima, tá? Tá aqui em mim. Tá. Nossa, tá de noite, que bosta. Vai, que tem que ir. Cadê ele? Tá. Cadê você? Tô dentro do prédio. Ah, tá. Aqui, aí, ó. Eu tenho coisa de vida aqui. Nossa, me dá rápido, velho. Peraí. Tá, o som tá abafado. Pera, vamos voltando. Calma, aqui. Calma. Agacha. Ai. Que? Tu vai descer. Nós todos estamos. Eu também. Ai, tá chegando o que da puta. Ai, meu Deus, que tá usando essa arma pra mim? Como que ah, nada, mano. Tá nada. Boa! Nossa, é, que tirou, meu Deus. Será que dropa lá?